does it take to be happy? How many times do you have to feel lonely before you get the chance to meet someone? Before you get to meet someone like you? How many songs can you write about heartbreak? How to go when you're fed up with mistakes? Maybe I just found the answers. Maybe I just found the answers in you. Come give me all your love. I want you to know we can make it together. Let the wind blow. All we need is each other. Got you, we don't have to stay. We can do what we want to. Just give a little bit of your heart. Give a little bit of your heart to me. All the scars start to heal when I'm with you, and I can't explain how I feel when I'm with you. Just give a little. E aí, meu povo, como é que vocês estão? Todo mundo bem por aí? Espero que sim. Aqui, graças a Deus, com nós está tudo bem. E hoje, gente, já começou um dia perfeito, maravilhoso, né? Com a graça de Deus. Ó, tava ali, gente, amanheci tudo animada aqui, né? Hoje conversando com as minhas plantinhas, sabe? Colocando uma terrinha em algumas. E aqui, gente, eu aproveitei essa roda de carro aqui. Tava com uma terrinha bem boa, eu falei assim, por que não plantar umas mudinhas de 11 horas, né? Essa 11 horas aqui que eu plantei, ela é daquela dobrada, aquela rosa dobrada. Pensa isso a hora que tiver tudo florida, coisa mais linda que não fica, né? E eu vou aproveitar, gente, esse tempo de chuva que vai se iniciar, né? Porque já tem aqui, acho que tem uns dias já que não chove, né? E eu sou daquela, gente, que eu sou apaixonada por tempo de chuva. Gente, o tempo de chuva é maravilhoso, né? Porque tudo fica verdinho, tudo fica perfeito. As plantas ficam lindas, fica perfeita, né? Dá animação pra gente. Quando o tempo tá quente, tá calor, a gente fica assim, sei lá, parece que meio desanimado, né? Sem força de fazer as coisas. Mas quando o tempo tá fresquinho, chuvoso, a gente anima com tudo, né? Eu amo chuva, gente. Tem quem não goste, mas eu sou apaixonada. E tô aqui tomando meu café e já preparando, né, pra mim cuidar da casa, das minhas obrigações como dona de casa, né? Tem roupa pra lavar, tem casa pra arrumar, tem almoço pra fazer, tem muita coisa. Graças a Deus, um dia bem produtivo. E a minha companhia perfeita, que é o Seis, vai me acompanhar em tudo isso. Então, simbora! Save me, no, and don't come running to blame me. From miles away, I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk, I think I said enough. You said your love for me, something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in. Yeah, you're being over your head, babe.
says there is no one other than me that can make you feel the way you feel when I hold you. I think I said enough. You said your love for me is something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in a car. Let me see who you are, who you really are. Yeah, don't need you here to say you're sorry. 'Cause if you're gonna leave me, then just do it. Don't take it slow, don't be gentle. No, I just gotta know if you're gonna leave me, then just do it. Gente, tava dando uma enxaguada aqui nessa pedra aqui. Essa pedra aqui, ela foi pintada um certo tempo. Só porque agora, gente, eu tava pensando. Ou eu vou ter que comprar uma máquina de lavar pedra, que não é barato, né? Ou vou ter que comprar uma lata de tinta papis e pintar aqui de novo. Porque olha a cor disso, entendeu? Só jogar água aqui, esfregar com a faixinha, passar aqueles limpolzinhos ali, não limpa. E só pra acabar com a coluna da gente. Aqui eu coloquei água aqui pros cachorros, lavei essa pedra aqui com o meu sabãozinho de soda mesmo. E dei um grau aqui no banheiro. Gente, esse banheiro também é uma outra coisa que não limpa. Todo dia que você faz com ele, ele não limpa. Mas assim, né, tirei o grosso aqui, o que eu pude tirar. Dei uma lavada nesse armarinho aqui, que tava só o borogodó lá dentro. E botei meu cactuzinho aqui de novo, lavei bem a pia, vaso. O importante é que tá limpinho, né, gente? Mas essas partes aqui do piso aqui de baixo, ó, não limpa. Já passei até Pedrex, que boa, não limpa, gente. Acho que é uma coisa assim, deve ter um produto de piso mesmo pra limpar. Mas tá bom. Ó, tirei o grosso, lavei a porta, que a porta também tava bem suja, tava cheio de bichinho empregado. Aquelas mariposinhas, sabe? Tá no tempo, né? Esses bichinhos assim, ó.
enche a casa. Aí pra cá eu resolvi arrumar aqui pra cá primeiro, já aguei meus negocinhos ali embaixo, ó, minha cebolinha mais meu pezinho de menta, pus umas roupinhas pra bater e pus essas daqui no arame, que eram as que estavam limpas na máquina, né? Agora eu vou aproveitar que eu escutando a bomba ligada aqui, vou jogar uma água lá fora nas minhas plantas e na área pra ficar bem fresquinho, né? E depois eu arrumo aqui pra dentro, gente. Acabei de enxaguar aqui, gente, eu não lavei a área, tipo assim, joguei sabão, esfreguei nada, não. Só joguei água mesmo e rapei, joguei água nas plantas, né, que era o principal aqui. Aí tá tudo molhadinho, ó, já rapei tudinho, coloquei um tapete aqui, lá pra dentro tá um caos. Aí joguei água aqui na mesa e nos bancos, né, tá tudo fresquinho pra cá. E aquela samambaia ali, eu quero ver se eu espenduro ela mais tarde. E tá assim, ó, pra cá também eu já molhei tudinho as plantinhas, molhei a grama. Pra ficar bem fresquinho, né, gente? Porque já tá bem quente. Aí tá assim, ó. Já organizei a sala aqui, gente, ó. A sala, o quarto ali dos meninos. É, tá tudo organizadinho, falta só passar o mesmo pano aqui no chão. Ó, meu quarto também tá organizado. Também só falta limpar o chão. E aqui na cozinha... Ó, já levantei as cadeiras pra cima, já limpei tudo aqui na cozinha. Tá faltando também lavar as vasilhas aqui, ó. Aí, gente, uma dica que eu vou deixar pra vocês aí. Separe as louças, gente, pra vocês lavar a vasilha mais animada. Porque antes, gente, eu não gostava de lavar vasilha. E depois, gente, que eu peguei essa dica pra mim de ficar assim, eu separo os pratos... É, os copos, colher, entendeu? Aí eu separo, parece que assim, no piscar de olho eu lavo as vasilhas. Eu sempre me acho uma tartaruga pra lavar vasilha. E agora eu vou lavar isso aqui, ó, num minutinho. E também, gente, parece que não fica representando aquele monte de vasilha, né? É, quando você organiza, facilita pra você lavar e representa menos, né? Dá mais animação. Já fui ali na horta, já colhi umas alfacinhas aqui pro nosso almoço. Passei um paninho de cera aqui no fogão, não tirei o lixo porque eu vou acender o fogo daqui a pouco, né? É, que tá ali é cinza e alguns plásticozinhos pra facilitar pra acender o fogo. E agora eu vou lavar essas vasilhas aqui. The room. It's kind of crowded here, but I know you see me too. Everybody's singing, oh, everybody's singing, oh. I don't know what it is about you. It must be in the way you move. Just say you want me to. We got nothing to lose. You're looking so old. You're looking so old. Room. Tell me what you wanna do. Baby, let me love you, let me love you. Let me love you, let me love you. Baby, let me love you, let me love you. Let me love, let me love. Baby, let me love you.
Gente, eu já lavei as vasilhas, ó, coloquei pra secar aqui, vou guardar, mas antes de guardar eu vou passar uma cerinha aqui no chão. Eu já joguei uma aguinha aqui pouca, rapei, e aí eu vou passar a cera. Pra cá eu já limpei, tá até molhado, ó, aí pra cá eu já passei pano em tudo, né? E agora eu vou passar a cerinha aqui, ó, pra ficar bem brilhosinho, vou guardar as vasilhas também, pra mim dar início ali no almoço. Acendi aqui o nosso foguinho, agora eu vou colocar aqui um sal pra cozinhar essa mandioca, né? Que eu vou fazer essa mandioca frita, gente. Hoje vai ser um almocinho bem simprão mesmo. Ó, tem foguinho pro lado de cá, vou ajeitando aqui. Porque agora que começou a pegar, aí eu vou colocar pressão aqui, deixar cozinhar um pouco, pra mim fazer ela frita. Já vou dar início aqui no arroz. Foguinho aqui tá bruto, ó. O arrozinho aqui já tá pronto. Pegando pressão aqui na mandioca. E eu vou descer o arroz, gente. Tava aqui fazendo uma saladinha também de alface com tomate. Aí eu fiz essa daqui e aqui eu peguei dois pés, né, de alface lá na horta. E esse outro aqui eu vou guardar dentro da geladeira pra janta. Aí já deixei limpinho, né? Pode só jogar uma cebolinha aqui. Gente, vim cá olhar, ó, às 11 horas. Olha, já tá abrindo, que coisa mais linda. Vou jogar aqui uns negócios pras galinhas. E olha essa, ó. Que lindeza, gente. Perfeito. Deixa eu ir lá, a casa já tá ali esperando. Ela já dá pro fé, já. Ti, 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 ti. Mô, tem mais um ali, ó. Lá em cima. Esse mexerica aqui é daquelas fuxiqueiras, né? É. Daí, coloca aí. Cheirosa, né? Você viu? Tem essa aqui ainda, ó. Tem um cacho lá em cima. Derrubando com a enxada, gente, porque não tem. Aí. Que rachou. Que lindas. Tá bom, gente. Pé de caju misterioso, ó. É duas qualidades. Ele vai... Ele cai, gente. Os caju, você não acha, você não vê eles no alto. Eles aí caem. Aí eu fico com dó, sabe, de deixar. E fico procurando eles aqui pra fazer suco. Olha o tanto aqui pra cá, ó. Que tem um perfeito, ó. Aí eu pego só os que tá bem novinho mesmo. Olha, só os que tá bem novinho mesmo que eu pego. Que eu vejo que caiu hoje, vamos supor, né? Você conseguiu achar aí, amor? Eu peguei uns aqui que caiu hoje. Esse aqui, ó, parece que ele caiu hoje também, ó. Não caiu? Esse que tá aqui, ó. Coloca aqui. Nossa, que beleza. Eu derrubei aqui. Segura aqui, Carlos. Esse aqui parece que... Ó, oh, novinho ainda. E o suco? Esse, esse aqui, ó, beleza? Dá oi. Oi, pessoal. Tem mais? Você está avistando mais algum? Tá alto aí. Aqui você viu, né? Só tinha um. Ah, beleza, aqui lá. Ai, que perfeito. Não dá pra pegar aqui no vídeo, não. Nossa, mamãe, tinha que derrubar ele, uai. É, tem que pôr mesmo. Arruma uma vara, põe um litro, corta um litro, aí pega. Daí, Carlos. Oi, gente, que beleza? Gente, eu tô aqui fritando a mandioquinha. Olha, é uma delícia a mandioca frita. Primeiro eu cozinhei ela, né? Aí não deixa ela desmanchar, não. Aí depois eu venho cá e frito. Fica só ouro. Ó.
Agora virando aqui o lado dela. Já tô batendo também um suquinho. Tô coando, na verdade, já. Aí rapidinho você frita uma pratada de mandioca. Ó, o feijãozinho também aqui tá bom. Fazendo suco aqui. Bati o suquinho de caju, cajuzinho que eu acabei de fazer a colheita. Simbora. Meu povo, comidinha aqui já tá pronta. Colocar uma conchinha aqui pro feijão. Aí tá, arrozinho com giló, saladinha e a mandioquinha frita, gente. Fica só o ouro. E é isso, nosso almoço servido. Bom, pega seu suco aí, ó. Suquinho geladinho. Só o ouro. Gente, olha aqui já que ficou meu prato. O que que eu fiz de diferente aqui, ó? Coloquei umas rodelas de caju pra comer com arroz, que eu amo, gente. Amo essas coisas assim, sabe? Meia doida. E é isso, ó. Servidos, bora almoçar. Chegou a hora de tratar dos peixes, gente. Olha lá como é que eles já ficam. E olha pra trás. A turma do pagode vem, amor. Olha. Hein? Tamanho daquele que virou? Nossa, Deus. Hã? Pois é. Aqui eu acho certo, deveria jogar uns 4 baldes, né, amor? Nossa, mas eles dão umas rabadas bonitas aqui, viu? Até lá na frente, gente, ó. Olhando aqui, gente, ó, a mexeriquinha. Pequenininha, mas vou chupar ela. Ainda tem mais umas duas ali pra riba ali, ó. Interessante, viu? Vamos ver se tá docinha. Vou tá capinando aqui esse pedaço. Ó. Capinou aqui até sair lá na frente. Tudo capinado. Agora tá arrancando toco. Uai, o cacho de banana, sabe o que aconteceu? Quebrou, ó. É. Aí, gente, ó, esses tocos assim tem que ser arrancado, porque senão é perigoso, né? Preparando pra... Esse pedaço é pra plantar mais mimo? Ah, vai plantar mandioca. Mandioca? Tá de cima não prestou, né? Pois é, de cima não prestou. Não deu fininha demais, né, aquele ano? Ano passado? Plantou à tarde. Será que é porque plantou tarde? Ó, tá dando umas trovoadas pra ali, ó. Oh, meu Deus, podia mandar água mesmo pra nós. É puxada, hein? Ó, consegui já. Quer um gominho? Sim. Quer não? Achei ali, acho que ela tá doce. Tá, provando aqui agora. O chupacate já pegou mais cedo, né? Que ela tá azeda, viu? Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Just stay with me now till the morning light. Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away. Before you make up your mind that I'm nowhere to find, I'm standing right here. I know that I told you we're over. I swear that I'm sober. Just listen, I miss you. I know that I said all these things, but now when you're with her, I can see that, that you miss me. Just stay till the morning light.
Meu povo, eu tava aqui, né, respondendo os comentários aqui do vídeo e tem várias pessoas aqui que me pediu beijo, né? E é com muito amor, muito carinho, gente, que eu anoto cada pedido, tá? E eu sou muito grata por cada comentário que vocês fazem aí, eu sou muito grata. Vocês sabem que eu amo, né, responder, amo deixar ali meu coraçãozinho, amo marcar presença, tá? Vocês são minha companhia preferida de todos os dias, vocês sabem disso, né? Às vezes a gente não consegue responder todo mundo, gente, mas é porque devido à correria, que aqui vocês sabem, né, matando um leão por dia, porque... ser criador de conteúdo não é fácil, gente, né? E às vezes a gente não consegue responder todo mundo, tá ativo com todo mundo. E isso é muito importante, gente. Eu amo esse carinho, sabe, seus, assim, ó. Vocês me mandam um beijo, eu sinto, assim, que eu sou especial pra vocês. Ah, eu fico feliz, eu ganho a tarde, eu ganho o dia. Me motiva a gravar cada vez mais. Vocês são nota mil, tá? E é com muito amor, muito carinho que eu vou mandar os beijinhos aqui pra vocês. O primeiro beijo vai pra Jéssica Ferrari. A Jéssica, pessoal, ela pediu pra mandar beijo pra sua mãe, Lucineia. Ela disse que não perde nenhum vídeo aqui do canal. E elas são de Assis, São Paulo. Um beijo, Jéssica. Um beijo, Lucineia. Um beijo pro estado de São Paulo aí, que eu sei que tem muitos seguidores de São Paulo. Que Deus abençoe cada um de vocês imensamente. O segundo beijo, gente, é um beijo que eu tô devendo. É o beijo da Solange Pinheiro. Um beijo, Sol, que Deus te abençoe muito, minha flor. Muito obrigada pela presença sua aqui, todos os dias aqui no nosso cantinho, tá bom? Ó, é um prazer te receber aqui todos os dias. Um beijo pra você, muito carinho. O terceiro beijo vai pra Neide Maria de Brasília. Opa, bem pertinho, hein? Neide Maria de Brasília, um grande beijo pra você, minha flor. Aqui vai o quarto beijo pra Maria, de Minas Gerais. Gente, eu não sei se eu escrevi certo, porque faltou uma letra no comentário dela. Ela colocou Maria de Minas Gerais, de São... eu não sei se é Tomás, eu coloquei Tomás de Aquino. Se eu tiver errada, você me corrige, tá, Maria? Mas, ó, um beijo pra você, minha flor. Vamos mandar um beijo também pra Jandira de Fortaleza. Ê, Jandira, beijoca pra você também. Vamos mandar um beijo agora pra Rosimara Rangel de Oliveira. Beijo, Rosimara, você não deixou o estado aí que você mora, minha flor. Sua cidade, sempre é bom, né, a gente tá falando aqui. Mais um beijo pra você, você sabe que é você, então receba o beijinho aí. Ó, vamos mandar um beijo também pra Sirlene, ela é de... Guairá, ela colocou PR, eu não sei se é Pará, se é Paraná, mas vai lá um beijo pra você, Sirlene, aquele beijo bem apertado aí na bochecha. Sirlene é o nome da minha mãe, gente, ó, tem dois nomes aqui da minha família, um é Solange, a outra é Sirlene. Vamos mandar um beijo também para Luciene Mulato, ela é de Eunópolis, Bahia. Eunápolis, Bahia, eu escrevi errado aqui. Gente, Eunópolis, Bahia, beijo. Um nome de cidade bem diferente, né? Eu nunca tinha ouvido falar. É, um beijo pra você, minha flor muito apertada aí também. Vamos mandar o último beijo aqui pra Germandina Nunes, ela é de Araçatuba. Gente, pensa numa mulher, todo vídeo ela tá aqui, ó. Todo vídeo ela tá aqui, agarrada, firme aí com nós. Gente, eu marco as pessoas, assim, sabe? Ou comentário positivo, uma mulher muito carinhosa, muito educada nos seus comentários. Ó, um beijo, Gê, que Deus te abençoe muito, viu? Ó, gente, eu vou ficando por aqui também. Um grande beijo pra vocês tudinho, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Me acompanhem também pela outra rede vizinha no meu Insta, né? Eu sempre deixo tudo aí escritinho na descrição do vídeo. Se você sentir no coração de me mandar um mimo, uma cartinha, gente, eu amo cartinha. Se vocês quiserem me mandar também, tem o endereço na descrição do vídeo, tá? Vocês podem entrar lá. Tem o meu Insta também, vocês entram, vem me seguir também, posto várias coisinhas do meu dia por lá também. E é isso, vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Beijo, vocês tudinho, até o próximo vídeo. Tchau, meu povo!